Queridos amigos, a paz, tudo bem com vocês? Bom, gente, olha eu aqui para mais um vídeo. Pois é, gente, fiquei uns dias aí ausente, sem gravar vídeo. E muita gente tava lá no comentário perguntando, cadê você? Cadê você? Que saudade de você. Ai, que delícia escutar isso, né? Que saudade de você, é sinal que a gente... Tem gente que gosta da gente, que se importa com a gente, é tão bom, né? E então, enfim, eu tô aqui de volta, retornei. Quero dizer pra vocês que esse tempo que eu fiquei ausente, eu não estive doente. Meus filhos também não esteve doente, meus pais também. Encontram-se todos bem, graças a Deus. É, não foi falta de internet, também tá tudo ok, tá tudo tranquilo. Simplesmente eu estava meio aqui exausta. Pois é, gente, eu estava meio aqui exausta. Como assim exausta? Pois é, eu não estava muito afim de estar gravando, né? Eu estava com a cabeça meio sei lá, né? Então a gente tem esses momentos da gente que a gente não está afim de nada, com nada. Então eu prefiro, para não ter que chegar aqui e falar coisa que não deve, como eu estava com a cabeça meio estressada, eu preferi ficar... um tempinho, dá um tempinho pra mim, né? Fiquei sem gravar. Pensei até mesmo em desistir do canal, mas depois de ler tantos comentários lá das pessoas que se preocupam, que querem saber de fato da gente, que gostam da gente, eu retornei, tô aqui, vou continuar com o canal até quando Deus quiser. Pois é, até quando Deus quiser. É... meu celular está com a memória cheia. Não, tá... não, também meu celular não tem... deu defeito no meu celular, não. Meu celular é velhinho, mas... tá tudo ok, não é tão velhinho, né? Mas tá tudo ok meu celular. E só que ele tá com a memória cheia. Inclusive eu tô gravando com o celular do marido nesse exato momento. E então tenho que ver uns vídeos que tá lá no meu celular pra ver quais vídeos que eu vou de fato realmente, né, editar, que vai valer a pena eu editar pra tá postando aqui no canal pra vocês. Inclusive teve algumas pessoas que me pediram para que eu fizesse vídeo de quando eu fosse fazer limpeza de gado, né? Limpeza de garrote aqui, que a gente mata gado aqui no sítio. Eu até gravei algumas partes de um que a gente fomos matar lá no sítio da minha mãe, do meu irmão, né? Gravei algumas partes, eu sei que algumas pessoas não gostam de ver, mas essa é a nossa realidade. Aqui no sítio a gente abate pra gente comer. Né mesmo? Inclusive agora, já imaginou, gente, a carne tá um absurdo, né? Pelo menos a gente tem a nossa própria carninha aqui, que a gente sabe de onde vem e tá aí. Bom, com esse pedaço de pau aqui na minha mão, tô alisando o trem aqui, ó. Isso aqui, gente, é uma agulha que eu fiz, olha aqui, pra que vocês possam ver, minha mão tá toda manchada. É lepecide mesmo, gente. Eu tava mexendo com lepecide, não tava matando bicho nenhum, não. É que o lepecide tava ali no chão e o bicho tava derramando virado no trem. Eu fiquei com medo das crianças pegar, né? Principalmente o João Miguel, né? O João Miguel, isso aqui caiu no olho cega. Então eu peguei e coloquei no alto pra que as crianças não possam mexer. E na hora de pegar, o bicho mancha tudo a mão da gente. É, agora, isso aqui, essa agulha aqui, ó, eu fiz de uma galha de laranjeira. Peguei essa galha de laranjeira peguei essa galha de laranjeira lá no sítio da minha mãe e fiz essa agulha. Essa agulha aqui, ó, tipo agulha de crochê mesmo, eu uso pra fazer tapete de retalhos de pano. Eu aprendi a fazer tapete com a minha mãe há muitos anos atrás. Inclusive, a família inteira toda aprendeu. Meus irmãos, tudo aprendeu a fazer tapete de retalho, né? Com agulhinha assim, ó. Porque nós, naquele tempo, a gente não tinha... nem sabia que existia mesmo uma agulha que pudesse fazer. E a gente usava esse tipo de agulha aqui. E essa agulha aqui foi eu que fiz, né? Eu tava fazendo um tapete, inclusive eu vou mostrar depois pra vocês o tapete que eu tava fazendo. Só que eu vi que ela tava precisando de uma garrinha a mais aqui, porque não tava soltando na hora de eu puxar o retalho assim. Aí não tava puxando direitinho. Aí eu peguei e dei uma afundada mais aqui, ó. Por isso, eu acredito que agora vai dar certo. Vai tá tudo ok. Se alguém tiver interesse em querer aprender o tapete, como que eu faço o meu tapete de retalho...
Eu posso estar ensinando, né, em um outro vídeo como que eu faço o tapete e até como que eu faço essa agulha aqui, ó, que é muito mais prática, né? Original, natural, e você contribui aí com a natureza arrancando um pedaço da galha da laranjeira. Ah, meu pai, a galha da laranjeira ia o quê? Dá mais laranjeira, mais laranja. E eu fui lá e arranquei. Então a gente não tá contribuindo com muita coisa não, né? Porque a gente tá arrancando a galha da laranjeira que ia dar mais fruto. Mas a gente vai contribuir um quê? Com a limpeza, porque a gente vai usar retalho, né? No caso, você pode usar retalhos que sobram de fábrica, né? Algumas fábricas dispensam os retalhos. Tem fábrica que vende, tem fábrica que joga fora. Você vai lá e aproveita os retalhos. Ou então mesmo você aproveitar retalhos de roupas que você não usa mais, a roupa estando firme e boa, uma roupa de malha, você aproveita e faz tapete, que é o que a gente sempre faz aqui em casa. Aproveita até as para fazer tapete. Pois é! Então, deixa eu dizer alguma das novidades que tem aqui em casa para vocês. O que tem de interessante aqui em casa que aconteceu esse dia foi o quê? Bom, há uns 5 dias atrás nasceu 5 pintinhos e... Não, 10 pintinhos e 10 patinhos. Pois é, eu tenho 10 patinhos e 10 pintinhos. Os pintinhos eu tirei da galinha. Não foi porque eu quis tirar da galinha. Foi porque a galinha, depois que eu tirei, não quis mais os pintinhos. Tomei da galinha. Pois é, por que eu tomei os pintos da galinha? Gente, foi o seguinte, esses dias eu tava tão assim, meio desorientada, como eu disse, mais ou menos, né? Eu não tava muito afim de nada com nada, tanto é que eu não tava afim nem de estar mexendo com o celular pra editar vídeo, nem de estar gravando vídeo. E eu dei uma descuidada. Quem mora no sítio não pode descuidar, né? Porque existe piolinho, não sei se vocês sabem o que é piolinho. Alguns lugares se diz miquim, outros lugares se diz o que? Pixilinga, pixilinho. Eu não sei como se diz em outros locais esse nome. Piolinho é um bichinho bem pequenininho que perturba a vida das galinhas, perturba a vida da gente. Se a gente descuidar, não passar veneno, né? Não dá aquele geral, não inseticida mesmo nos bichos. Os bichinhos vêm, atacam as galinhas. Entra até dentro de casa e bota a gente até pra fora, que os bichinhos é pequenininho, mas o bicho é perturbado. Ei! Ó, galinha! Ô! Oh! A Angola não quer, a Angola tá fraca e não deixou gravar, meu povo. Então é isso aí. Então por isso que eu fiquei com os pintinhos. Aí quando eu cheguei lá no ninho, ah, meu pai amado! Gente, a Angola, eu tenho que dar uns gritos com a Angola, porque senão a Angola não deixa a gente gravar. Aí... Perdi até o rumo. Os pintinhos, eu escutei uns pintinhos de manhã, cedo eu acordei de manhã, eu escutei uns pintinhos piando, né? Aí eu cheguei lá, era um ninho de galinha, que eu nem sabia que tinha esse galinho, pra vocês verem como é que eu não tava muito bem da cabeça, né? Porque tinha um ninho de galinha com um monte de ovo lá, só que tinha esse ninho de galinha. Cheguei lá, tinha um punhado de pintinzinho, os pintinzinhos tudo caído lá com as pernas pra cima, porque tava cheio de pioinho. Aí eu, mesmo assim, eu peguei os pintinhos, botei no chão num cantinho, fui lá, peguei o veneno, aqueles venenos de pozinho, gente. Eu falei, eu mato os pintos, eu mato os pioinhos, mas que eu vou matar os pioinhos, eu vou. Mas joguei o pozinho de veneno em cima dos pintinhos lá. Eu falei, oh, vai morrer, mas aqui vai matar esses pintos, esses pioinhos, vai matar tudo, gente. Sorte que matou só os pioinhos, os pintos sobreviveu. Os bichinhos tá aqui na gaiola. Junto com os patinhos, que eu coloquei os patinhos ali pra comer, né? Porque esses patinhos, se não colocar os bichinhos pra comer, os bichinhos é sensível. Qualquer coisinha tá morrendo também. Então é isso aí, eu vou mostrar pra vocês e a gente vai vendo aí o que acontece no vídeo. Mas eu acho que eu vou encerrar esse vídeo logo. Foi apenas pra mim dizer um oi pra vocês, que tá tudo bem, tô retornando. E é isso aí, vida que segue. Vamos lá. Tá aqui, meu povo. Olha aqui que gracinha. Os patinhos. Pode ir pro patinho. A galera tá muito pequena. Eu preciso aproveitar. Oi, João. Olha o João, gente. Fala oi pro povo. Oi, pô. Quanto tempo, povo? Quanto tempo, povo? Tanto tempo, povo. Olha, gente, os patinhos. Essa aqui é os pintinhos que nasceu. Tá tudo. Ai, pintinho cai não, pintinho. Olha, gente, o pintinho chega aí tão fraquinho, ó. Coloca, mãe, coloca. Não pode pôr o pintinho aí. Aí eu fui na cidade, comprei ração.
Essa ração aqui é a ração. Era pra ter comprado a ração inicial, mas eu comprei a ração logo de crescimento. Opa, digo, que eu sou dessa, eu quero que o bicho cresça logo, não quero nem a ração inicial. E eles estão comendo junto com os patinhos. Olha aqui os patinhos. A mãe pata morre de ciúme do patinho. Olha, gente, que coisa mais fofa. Eita, gente. Pera aí, deixa eu pegar um patinho pra mostrar pro povo. Eu vou soltar os patos porque ele tá com o papinho já cheio, que eles já comeram. Olha, gente, que coisinha mais lindinha esse patinho, ó. Que coisinha mais fofinha, mãezinha, o patinho. Não, João, deixa ele com a pata, filho. Ele vai nadar. Se ele ficar aqui, eles não tem lugar pra eles nadar. Fica aqui só nessa gaiolinha aqui, não tem espaço pra eles nadar. Deixa... Não, o pintinho não é pra soltar, é pra soltar só os patos. Os pintinhos ficam aqui. E esse pintinho grande aqui, ó, não é dessa ninhada, não, ó. Esse pintinho grande aqui, ó. Esse pintinho grande aqui é um intruso que entra aqui pra ficar junto com os outros. Eu vou soltar os patinhos aqui, meu povo. Daqui, deixa eu mostrar pro povo o patinho. Eu vou soltar tudinho eles, essas gracinhas. E já já eu volto com o vídeo pra vocês. Calma aí, deixa eu soltar os patos. Pronto, gente. O João me ajudou a soltar os patinhos. Aí ficou só os pintinhos feinhos aqui, gente. Pintinho. Então ficou os pintinhos feinhos aqui, ó. Mas, os bichinhos chega a estar triste ainda, mas só que bom. Só que vão sobreviver. Não é pra soltar o pinto, não. Deixa o pinto preso. Mas vai sobreviver. Eles estão comendo bem, então eles vão sobreviver. Eu vou mostrar pro pessoal mesmo. Cala a boca, Angola. Que tá fraco mesmo, não? Eu vou mostrar pro povo. Sai, pato. É. O tapete que eu tô fazendo, né, gente? Vou mostrar pra vocês o tapete que eu tô fazendo. Meu Deus, que galinhada é essa? A galinha, meu pai, a galinha se deixar a porta aberta entra tudo dentro de casa, né? Eita, que eu tô arrebentando tudo. Vou mostrar pra vocês o meu tapete que eu tô fazendo. Calma aí, deixa eu ver se eu acho esse tapete que eu vou mostrar pro povo. Tá aqui, gente, o tapete que eu tô fazendo. Olha aqui. Esse é o tapete que eu tô fazendo. Eu vou aumentar ele mais. Tá vendo aqui, ó? Vou aumentar. Ele ainda tá pequeno, olha. Tá vendo aqui? Eu vou aumentar ele mais um pouquinho pra cá. É bem facinho de fazer esse tapete. Bom, eu acho, né? É só correntinha, gente. É bem simples de fazer. É só correntinha, correntinha, correntinha. E vai fazendo o tapetinho. Com correntinha, né? Então, gente, eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Foi apenas mesmo pra dizer que tá tudo bem, que eu tô retornando, que... E é isso aí. Então, por enquanto, só um beijo, um abraço, fica na paz, Deus abençoe a vida de cada um de vocês e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau, tchau.